Bem, gente, vamos hoje dar continuidade aos nossos vídeos sobre ordem, notações científicas. E neste nós vamos fazer alguns comentários sobre problemas que envolvem ordem de grandeza de um número. Em primeiro lugar, o que vem ser uma ordem de grandeza de um número? É a potência de 10 que mais se aproxima desse número. Gente, tentando fazer aqui uma simplificação da coisa. Como você procura determinar uma ordem de grandeza de um número? Em primeiro lugar, precisamos apresentar esse referido número em notação científica e o comparar com a potência média geométrica entre 10 elevado a 0 e 10 elevado a 1. Em outras palavras, se você fizer a média geométrica de 10 elevado a 0 e 10 elevado a 1, você vai ficando com 10 elevado a 0,5, ou então, em outras palavras, com 10 elevado a 1,5, que redigido na forma de radical é a raiz quadrada de 10, que extrair da sua raiz quadrada, ou seja, a raiz quadrada de 10, ela tem uma aproximação a 3 inteiros e 16 centésimos. Então, nós procuramos sempre na notação dessa aproximação trabalhar com a raiz quadrada do 10 ou a sua aproximação 3,16. Senhores, para facilitar, conforme já citamos, escrevemos o número na notação científica. Ou seja, vamos dizer Qn vezes 10 elevado a n, que é a notação científica. Seguinte. Verificamos ou devemos verificar se o n, quer dizer, o número da notação científica, é maior ou menor do que a raiz quadrada de 10, ou então, em outras palavras, 3,16. Ora, se acontecer que esse número n, número da notação científica, venha a ser maior ou igual à raiz quadrada de 10, ou como você queira, 3,16, a ordem de grandeza desse número é dada por 10 elevado a n mais 1. Você acrescenta 1 ao expoente da notação de 10, ao 10 da notação científica. E se porventura o número da notação científica for menor do que a raiz quadrada de 10, ou então 3,16, a ordem de grandeza permanece a mesma. Ou seja, a ordem de grandeza do número que você está estudando é o próprio 10 elevado a n. Então, se o n, número do da notação científica, for maior ou igual à raiz quadrada a 10, você acrescenta 1 ao expoente do referido número. Se porventura este número venha a ser menor do que a raiz quadrada de 10, a notação científica, ou melhor, desculpa, a ordem de grandeza dessa notação científica permanece a própria potência do 10. Bem, gente, vamos tentar transmitir isso aqui em alguns exemplos. Vejamos o primeiro. É pedido para você determinar a ordem de grandeza desses seguintes números abaixo. Está aqui o nosso cartazinho, nossa informação relativa aí o número relativo à raiz quadrada de 10 na dependência de maior ou igual ou menor ou igual. Bom, digamos que você tem aqui o quê? 73 milhões e 400 mil para determinar a sua ordem de grandeza. Então, a primeira preocupação que você deve fazer, ou então o primeiro passo que você toma, é escrever esse número em notação científica. Então, nós temos a vírgula subtendente após esse último zero. Vamos deslocá-la até antecipar ou ficar entre o 7 e o 3, né? Ou seja, este número em notação científica é 7,34 vezes 10 elevado a 7. Nós vimos em aulas passadas, né? Deslocamento aí da vírgula, o problema do deslocamento da vírgula para a esquerda lhe dá um expoente positivo ao 10, a potência de 10, de acordo com o número de casas caminhadas. Quem tem dificuldade nesta passagem, deve voltar ao vídeo anterior que você
obtém algumas informações. Bom, mas a nossa meta agora é determinar a ordem de grandeza deste número, porque nós já o temos na notação científica. Então, gente, chegou a hora de você tomar, ó, o número que antecede a potência do 10 e verificar se esse número ele é maior ou é menor. Vamos trabalhar aqui em relação a 3,16, em relação ao 3,16. Ora, 7,34,34 é maior, né? Então, se ele é maior, como você chega à ordem de grandeza deste referido número? Você acrescenta 1 ao expoente da potência de 10. Ou seja, ficamos com a ordem de grandeza sendo igual a quem? 10 elevado a 7 mais 1, e chegamos então à ordem de grandeza 10 elevado a 8. Por quê? O motivo é porque 7,34, repetimos o número da notação científica, é maior do que o 3,16. Vamos ao próximo. Agora você tem aqui 0,00054. A vírgula vai deslocar-se agora, gente, para ficar entre o 5 e o 4. Ou seja, desloca-se 4 casinhas aqui à direita. Vírgula direita, expoente negativo do 10. Então, vamos ficando com 5,4 vezes 10 a menos 4. Esta é a notação deste número, notação científica. Chegou a hora da ordem de grandeza. Então, a ordem de grandeza, mais uma vez, repetimos, trabalhamos com o número da notação científica, que no caso é 5,4, e vamos compará-lo com 3,16. Maior, né, gente? Então, se é maior, nós já sabemos pelo exemplo acima. Vamos adicionar o mais 1 ao expoente da potência 10. Ou seja, a ordem de grandeza vai ficando menos 4 mais 1, ou seja, ficamos com 10 elevado ao menos 3. A justificativa, mais uma vez, o número 5,4, ou 5 inteiros e 4 décimos, é maior do que o 3,16. Vamos ao item C. Temos aqui, né, 23 trilhões, né, 450 bilhões. Como escrevemos esse número em notação? Então, vamos ter que deslocar a vírgula que subtende-se após o último zero, né, a ficar entre o 2 e o 3. Então, senhores, temos aí quantas casas? 3, 6, 9, 12, 13, né? Para a esquerda, ficamos com o expoente positivo de 10. Então, 2,345. E agora? Chegou a hora da ordem de grandeza. Olha só, gente, o número agora é 2,345. Então, não tem problema, né? Vamos comparar com o 3,16. Ó, 2 inteiros 345 milésimos. É menor, né, gente, do que a raiz quadrada de 10, ou então a 3,16, menor do que o 3,16. Então, vai encaixar-se na condição B, digamos assim. A ordem de grandeza deste número permanece a mesma. Então, ficamos com a ordem de grandeza sendo a própria potência de 10 da notação científica, que é o 10 a 13. Justificação, ou justificativa, melhor dizendo, 2,345 é menor do que a raiz quadrada de 10. Bem, gente, vamos a mais um, né? Há uns outros de reforço aqui. Se você já tem 786 inteiros e 2 décimos vezes 10 a menos 7, cuidado, hein? Esse número não está em notação científica. Vimos em vídeo passado que para ele estar em notação científica, este valor aqui sempre deve estar do 1 fechado até menor do que 10. Então, vamos ter que trazer essa vírgula para ficar entre os 7 e 8. Então, senhores, vírgula caminhando ou deslocando à esquerda, expoente positivo para ela, e duas casas, ficamos com 7,8. 62 vezes 10 ao quadrado, e ainda aqui vezes 10 a menos 7, que já existe.
Vamos fazer, nesse caso, o produto de potência mesmo à base, em relação à base 10. Vamos repetir o 7,862. 10 ao quadrado vezes 10 a menos 7. Somamos expoentes. 2 menos 7 é o 10 a menos 5. Chegou? Bom, temos então este número na notação científica. Vamos comparar o número da notação com o 3,16, maior, né, gente? Se é maior, acrescentamos 1 ao expoente do 10, potência do 10 na notação, bem claro, hein, que dá para você não errar aqui. Na notação, ficamos com 10 elevado a menos 5 mais 1, e menos 5 mais 1, ficamos com 10 a menos 4. A justificativa, 7,862 é um número maior do que o 3,16. Então, adicionamos 1 ao expoente da potência 10. Senhores, e 0,00067 vezes 10 é menos 3. Olha lá, não está em notação, né? Notação científica, vídeo passado. Necessariamente o número da notação deve estar do 1 até menor do que 10. Bom, este aqui, vamos ter que fazer o deslocamento da vírgula para ficar entre o 6 e o 7. Então, senhores, quantas casas? 4 casas para a direita, expoente positivo para o 10. Desculpa, negativo. Então, ficamos com 6,7 vezes 10 a menos 4, repetimos, devido ao deslocamento dessas 4 casas nesse primeiro número, vezes o 10 a menos 3 que já existe. Vamos dar uma arrumadinha nessa potência, né? Produto de potência de mesma base, vamos repetir a base em 10 e adicionar expoentes. Menos 3, menos 4, menos 3 dá o menos 7. Agora sim, temos a notação. Chegou a hora de compararmos o número 6,7 com 3,16. Maior, né, senhores? Se é maior, vamos adicionar mais um expoente do 7, do 10. Ficamos com menos 7 mais 1, que é o 10 a menos 6. Justificativa, na notação científica, 6,7 é um número maior do que o 3,16. Então, acrescentamos mais 1 ao expoente do 10 na notação. E, gente, 3,005 vezes 10 a menos 2 já está em notação, né, senhores, esse número? Claro, né, que 3 é um número que está incluído 1 até 10, né, ou de 1 ao 10, então já estando em notação fica mais prático. Então é só comparar, né, 3,005, ele é maior ou é menor do que o 3,16, senhores? Menor, né? Então, se é menor, é o mais prático, você continua com a própria potência, né? Ou seja, ficamos com 10 a menos 12, sendo a ordem de grandeza desse referido número, que é o item F, né, gente? Bom, valeu. Vamos, então, para um probleminha. Qual é a ordem de grandeza da altura de um homem adulto em metros e, em seguida, em centímetros? Bem, senhores, para chegarmos lá, vamos considerar aqui uma das maiores estatura para um homem adulto. Sei lá, vamos dizer aqui os 2,5 metros, né? Um autêntico jogador de basquete, digamos assim, dos maiores, né? Então, vamos considerar a altura máxima, supondo aqui de um homem, em metros, 2,50. Ora, vamos escrever esse número em notação para justamente determinarmos a sua ordem de grandeza. Então, senhores, a notação de 2,5 metros, 2,50, podemos dizer que é 2,5 vezes 10 elevado a zero, porque 10 elevado a zero é 1, ok? Então, a notação científica de 2,5 metros equivale a 2,5 vezes 10 elevado a zero do metro. Temos a notação, podemos agora fazer a comparação. Número 2,5, ele em relação ao 3,16, ele é maior ou é menor? Menor, né, senhores?
Então, se ele é menor, a ordem de grandeza permanece a própria potência do 10. Ou seja, a nossa ordem de grandeza é o 10 elevado a zero, se querem considerar até 1, né? O motivo, a justificativa, o 2,5 é menor do que o 3,16. E em centímetros, senhores, vamos agora fazer o mesmo problema, só que vamos considerar esse exagero de altura aqui, também sendo agora em centímetros, né? Ou seja, 2,50 transformados a metros, você multiplica isso por 100, passa a ficar com 250 centímetros. Ok? Transformamos 2,5 metros, ou 2 metros e meio, em centímetros. Passamos a trabalhar com 250 centímetros, a altura desse homem. Bom, vamos usar a notação científica para ele. Para isso, vamos ter que trazer a vírgula do 250 para ficar entre o 2 e o 5. Ou seja, ficamos com 2,5 vezes 10 ao quadrado, já que a vírgula caminha duas casas para a esquerda. 2,5 ou 50, se você quiser, vezes 10 ao quadrado. Notação já temos da altura em centímetro. Então, senhores, 2,5, vamos comparar o 3,16, continua menor, e se ele é menor, a ordem de grandeza permanece a própria potência de 10. A justificativa, 2,5, 2,5, o número é menor do que o 3,16. Senhores, e um outro problema. Qual é a ordem de grandeza do antigo Maracanã lotado de torcedores, né? Senhores, para chegarmos a essa resolução de problema, temos que ter informação que, digamos, o nosso antigo Maracanã, ele possuía como lotação total 200 mil torcedores. Então, o antigo estádio Maracanã lotado, ele possuía esta quantidade de cadeiras, digamos, ou de lugares, né? Bom, 200 mil torcedores é o que ele comportava. Como vamos fazer ou determinar a ordem de grandeza? Vamos tomar esse número de torcedores e escrevê-lo em notação científica para chegar à ordem. Então, este 200 mil em notação, 200 mil, vamos trazer a vírgula 5 casas para a esquerda, e se caminhamos ou deslocamos para a esquerda, expoente do 10 é positivo, no caso 5 casas. Notação científica dos 200 mil torcedores é 2,0 vezes 10 a 5. Senhores, comparando o número, 2 com 3,16 é menor, né? Então, se ele é menor, a ordem de grandeza permanece a própria potência do 10. Motivo, o 2 é menor do que 3,16, ou então menor do que a raiz quadrada 10. Opção correta do problema é a opção E, né? Ou seja, se você escrever 10 elevado a 5, ficamos com 10 mil. A ordem, aliás, desculpa, 100 mil. A ordem de 10 é equivalente a 10 elevado a 5. Bom, gente, no mais, vamos deixar a primeira etapa dos nossos exercícios de revisão para os senhores. Uma etapazinha bem simples, né? Envolvendo aí para você escrever a ordem de grandeza, tanto de números, digamos, isolados, como de números, notações científicas envolvidas em operações. Não deixe de fazer esse treino. Essa é a nossa primeira etapa de exercícios. A nossa segunda etapa, nós temos aqui 10 exercícios de questões de vestibulares. Não deixe de praticar, que é um bom reforço para você. Então, temos aqui os três primeiros, a seguir mais outros, mais dois, né? No caso aqui. Temos a seguir mais até o oitavo, mais três. E temos, finalmente, a complementação das 10 questões. E no final, nós temos aí o nosso gabarito. Esperamos que esteja correto. Bom, gente, no mais, uma pequena volta turística aqui em nossa Cascavel, né?
A sua parte, ou seja, o seu centro considerado denominado centro histórico, nossa antiga cidade, a nossa belíssima Praia das Águas Belas e a nossa localização em termos de estado do Ceará, nós temos em média, né, nossa posição a 57 quilômetros da nossa capital Fortaleza. Bom, no mais, bons estudos, valeu, até a próxima.